Prontinho, número 88, depois vem reparo. Próxima bateria 89, ali de Ferreira, Valdir Figueiredo 90. Luiz Júlio 91, 92, Máximo Alvino, Décio Talão 93. Essa é a próxima bateria. Se tiver qualquer aluguel, quero ver, 94, região de Saladinho. Depois desse é reparo, então. Vem daí, Mané. From around here.